Yay! Vancation! Van life! Celo, yeah, grande motorista com a carteira de motorista de papel. Belíssima terra de ninguém. Ah, Yuri. Tem um carro com 6 rodas ali, velho. Esse é o novo normal. Fumaça saindo da montanha. Mosquito saindo da montanha. Fumaça saindo do mosquito. Mosquito saindo da fumaça. Yuri, conta pra nós aí como é que é esse cheiro aqui. Horrível. Ainda bem que a câmera não registra, velho. Caralho. Cheiro de maromba, velho. Parece que eu acabei de botar 12 ovos pra dentro, velho. Você acabou de colocar 12 ovos pra fora, na real. Meu irmão. Imagina a sensação de você morar aqui. O Vale do Whey. Onde todo dia que você acorda tá com cheiro de maromba. Que delícia. No programa de hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma tela contra mosquitos natural. Já veio de fábrica, mas não funciona. Avaliação. A fábrica de nuvem ali atrás. Operando a todo vapor. Olha o quentinho aqui, tá gostoso. Bom demais, velho. Nossa, até dói as pontinhas dos dedos, velho. Olha o maiorzinho lá no fundo. Pegando aqui a moda do Celo. Alto estilo. Cabeleiro. Quase, pega aqui. Ela tem um ângulo bem aberto. Eu acho que tá pegando tudo. Pega tudo, é. Pô, você tá pegando até lá atrás. 360. Holy moly.